Na artilharia. Vai pra cima, Vigorão. Vai pra cima. Tá achando que essa fumacinha gay vai te esconder? É. Vem! Vem! Seu fedido! Olho por olho! Toma! Esse T-54 aí, já na base nossa, flanqueando e ninguém vendo. Olha, que menino feio, coisa feia, rapaz. Vim buscar a gente aqui, você achou que ia deixar barato? Claro que eu me escondi atrás do IS-2 que tinha morrido, né? Sou besta. Olha, olha quem vem vindo. Ah, coisa feia, o Lorraine. Você acabou de matar meu amigo aqui. Menino mais armado, depois tomei, ó, repara, repara. E a pancadaria é frenética, torcida. Olha. É inimigo de todo lado, velho. Esse tiro é muito louco. 3.7, 4.3. É bom demais. E tem mais alguém aqui na esquina. Na hora eu não tinha percebido. Mas olha ele aí, ó. Oi.